O vereador Reginaldo Silva entrou na tarde desta quarta-feira com um pedido de CPI, uma comissão parlamentar de inquérito, para investigar um áudio que vazou em relação a uma possível negociação na formação da diretoria da Câmara. Estamos fazendo um pedido para uma comissão especial de inquérito para averiguar aquelas gravações que saíram no início do ano, né? É uma situação que tinha ficado meio que esquecido, né? E nós fomos aí até questionados pelo Ministério Público, né? Se a Câmara não ia tomar nenhuma providência. O vereador Eugênio, presidente da Câmara, principal implicado na gravação desse áudio, fala em relação à votação dessa CPI que acontece na próxima segunda-feira. Isso é normal, esse requerimento é normal, vai em votação segunda-feira. E o que o requerimento diz aí que houve a negociação para os cargos da mesa diretora. Ao contrário, aqui agora a Câmara é democrática. A mesa diretora que tem oito, a Câmara tem oito cargos comissionados. Segundo Eugênio, o vereador Reginaldo Silva estaria insatisfeito por ter perdido a presidência da casa e não ter nenhum cargo aqui na Câmara de Vereadores. Não tem nenhum cargo da mesa diretora, ele está esperneando, ele não sabe perder. Eu ganhei por 10 a 0, inclusive ele votou para mim, para presidente da Câmara. Confira alguns trechos do áudio que motivou o pedido de abertura dessa CPI. Eugênio, chama o pessoal lá do Reginaldo, do João, do Rodrigo, do Alex, para eles colarem lá agora, lá no seu Martins, tá? Ele quer todo mundo, mas não quer bate-chapa, não quer bate-chapa. Falou de chamar o Sidor, mandou chamar o Alex para falar bem junto. O João tem um cargo dele lá, quando ele Mas de que forma está juntos implementado. se já fechou a chapa? De que forma juntos se já fechou a chapa? Não, não. Ah, tá. O João está certo, o cargo dele, o Rodrigão, aí lá não vai para chamar todo mundo para fazer uma Então o composição. prefeito vai dar cargo para todo mundo que não vai na chapa. Eu peguei o mais para quem tem. Mas para quem? Acho que é 2.000 e poucos reais lá. Aí vai um requerimento para o plenário, né? E o plenário vai decidir se aprova ou não esse requerimento e uma possível averiguação dessa, se houve alguma irregularidade. Então ele tá soltando fumaça, é porque ele tem bastante coisa contra ele chegando aqui na Câmara.